Eu queria apresentar agora. Então, o Patrick tá passando aqui, é batera também, mas eu queria apresentar o João Paulo, batera. No baixo, teclados, Edgar Gostoso. Uma satisfação inacreditável que eu conheci esse cara quando ele tinha 14 anos. Foi meu aluno. E hoje ele tem 16. Esse é o nosso querido Márcio Parra. Obrigado! Valeu! Aqui do meu lado esquerdo. Você viu, toca violino, toca guitarra. Geraldo Parma, um salve de palmas. Super pica. E aqui na retaguarda, o João Paulo, essa música é dele.